Olá pessoal, tudo bem? Olha, eu me chamo Ricardo Neves e trago uma super novidade para vocês. É que a Rede TV Pernambuco está lançando sua página oficial no Facebook. Nela você vai poder contar com muitas atrações interessantes e arretadas, como a gente fala aqui no nosso estado. Não é isso, Caroline Fernandes? É isso mesmo, Ricardo. Aqui na nossa fanpage, o internauta vai ficar por dentro das principais notícias do nosso estado. Tudo com isenção, responsabilidade e compromisso com o nosso público, seguindo o DNA jornalístico da Rede TV. Mas não para por aí, não. Fala aí, Ana Lima. É isso aí, Carol. Além das notícias, nós vamos ter muita prestação de serviço para os nossos internautas. Vamos ter também vários quadros para esclarecer dúvidas e deixar os nossos seguidores antenados em tudo o que acontece em Pernambuco. E lógico que, como ninguém constrói nada só, nós contamos com todo o apoio da nossa equipe de retaguarda, que estará empenhada para levar sempre muita qualidade para que você receba de braços abertos essa nova fase da nossa Rede TV. Muito legal, né? O que você está esperando? Entre na nossa página da Rede TV PE e fique por dentro de tudo o que acontece no nosso estado. Compartilhe nosso conteúdo. Siga a gente. Valeu!